Olá gente, tudo bom? Hoje eu vou gravar o vídeo mostrando a minha geladeirinha que eu fiz hoje. É uma geladeira nossa, mas eu fiz de papelão. Da frente eu escrevi Lara, que é o meu nome, né? Como você sabe. Lara Lopes Feitosa. Tá? Meu nome é Lara Lopes Feitosa, mas eu botei Lara, tá? Só botei um coração, né? Uma roda gigante, dois menininhos. Aqui tá escrito B-A-L-E-O. B-A-L-E-O. Aí aqui veio a porta. Fecha. Tá meio difícil. Aí aqui tem uma mostarda. Depois aí aqui tem uma macarronada e uma bala. Tem um leite. Aqui tem papinha das babies. Aqui tem a farinha. Aqui tem a papinha de uva e a papinha de laranja. Aí aqui tem macarrão, tem água, aí tem um frango, aqui um frango, que tem as frutinhas. Ó, as frutas. Também tem o suco de uva. Aí tem as frutas, tem duas salsichas, tem caroço. Tem tudo isso, tá? Depois eu gravo a nova linha, tá, gente? Porque agora vai dar. Mas quando eu acabar esse vídeo, eu vou gravar a nova linha, tá? Nova linha. Mas como que eu vou fazer combinha? Que eu nunca fiz essa. Eu já fiz, deixa aí embaixo. Já fiz uma vez, né? Uma vez, eu acho. Ou foi duas. Tem a geladeira, vai ficar muito mais. Então, gente, esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Gente, deixa muito like pra poder fazer o congelador. Congelador, tá? Também esqueci de mesclar esse negócio aqui. São um suquinho, né? Tá. Então, até o próximo. Até daqui a pouco eu vou gravar o vídeo. E tchau, né?